É, meus amigos, acho que o homem cansou de brincar, né? Cansou do projeto. Que nunca foi um projeto. Nunca pensei em ser perfeito, mas vou correr pelo direito. Fala, moçada, beleza? Ó, Bruno Formiga na área, nada mais. Kylian Mbappé disse que quer ir embora do PSG. Comunicou oficialmente à direção do clube, aos donos do clube. Segundo Fabrício Romano, informação já confirmada por ele, já checada pela Clara Albuquerque, que é a correspondente da TNT Sports lá em Paris, e por várias outras fontes. Então, de fato, a relação PSG e Kylian Mbappé termina no meio de 24. Ele não vai acionar nenhuma cláusula, não vai seguir no clube, não vai renovar. E há algumas dúvidas aí, né, se ele vai abrir mão, se ele vai receber o bônus que tem para receber, que é muito alto, diga-se passagem. Então, teoricamente, ele sairia de graça. Coisa que o PSG nunca imaginou que acontecesse, né? No pior dos mundos, ele ia segurar até o limite e ia conseguir ganhar um dinheiro em cima da sua principal estrela e o jogador no qual o projeto circulava. O Mbappé não chegou como o principal nome do PSG. O Mbappé não foi contratado para ser o dono do projeto, mas ele foi virando a cara do projeto, e eu entendo que, em parte, o PSG foi tentando afrancesar o clube, foi tentando simpatizar o clube para os seus e trazer um pouco de DNA francês para um time que era absolutamente globalizado. E o projeto, de fato, nesta temporada, com o Luis Enrique, ele aparentemente estava mais em paz, ou pelo menos cedendo a todas as vontades do Mbappé. Logo, você não tinha muitas questões no vestiário, e no campo as respostas eram em pílulas, né? Ora o time funcionava, ora não, vem de uma sequência invicta, é verdade, conseguiu fazer um bom jogo contra a Real Sociedad, tem uma ótima vantagem para o jogo da volta, ou seja, deve ir para as quartas de final da Liga dos Campeões, mas o Mbappé parece ter olhado ali e entendido que talvez o cavalo selado, que já passou uma vez, só passe mais uma. E que se ele não aproveitar esse momento para sair, ele não sai nunca mais. Ou pelo menos se sair, não para onde ele quer e nem no hype e que ele vive no momento. É considerado o melhor jogador da sua geração, tem números espetaculares na temporada e, ao que tudo indica, vai para o Real Madrid. Segundo o Fabrício Romano e segundo todos que trataram esse assunto, inclusive a gente na TNT, as informações são de que não tem nada assinado com ninguém ainda. E esse ninguém, leia-se Real Madrid, por mais que o mundo inteiro se interesse pelo Mbappé, ele tem uma preferência, ele se diz torcedor ou admirador do Real Madrid, esteve lá quando era adolescente, a convite do Zidane, tem um ótimo depoimento dele no The Players Tribune, falando quando ele chegou lá aos 14 anos, com o Zidane oferecendo carona, apresentando o campo para ele, e de fato ele sempre foi um fã, né, do Cristiano, do Real Madrid como um todo, então parece o caminho mais lógico. Só que dessa vez com bases diferentes. Se lá atrás o Real ia mover mundos e fundos para tirar o Mbappé do PSG, desta vez ele entendeu que o Mbappé precisa mais do Real Madrid do que o Real Madrid precisa do Mbappé. Logo, se acontecer, será nos termos do Real Madrid. E aí ele vai receber um salário mais baixo, luvas menores, o custo da operação para o Real Madrid será menor. E, fatalmente, ele não terá as mesmas benesses no vestiário. Ele não será o dono do vestiário. Ele pode até tentar ser, mas ele não será. E ele vai para um clube que tem uma hierarquia clara, uma mentalidade vencedora, e o Mbappé chega para ser mais uma das grandes estrelas que já passaram por lá. Um clube que tem vários ídolos, que consegue formar 4, 5, 6 grandes times na sua história. Se pegar assim, a seleção do Real Madrid todos os tempos, você vai conseguir fazer 4, 5, 6 times altamente competitivos. Então, assim, o Real sabe que tem mais uma estrela, mas é mais uma estrela. E um clube que é formado por várias, há décadas, e nomes muito maiores, inclusive, que o Mbappé na história do futebol lá atrás. Portanto, ele ou chega pianinho, ou problemas acontecerão. E aí vai ser de trato, né? Trato do Ancelotti, trato do Florentino. Inclusive, assim, o Mbappé nunca teve um técnico
do tamanho do estofo com a bagagem do Ancelotti. Então é outro patamar, é outra conversa, é outro diálogo. E aí tem um outro ponto, que é, se for de fato o Real Madrid, o encaixe do Mbappé no time do Real Madrid. Quem perde, quem ganha, é óbvio que assim, para o jogo vai ser espetacular ver o Mbappé numa engrenagem que já é muito boa, que basicamente está pronta, que já tem uma estrutura vencedora e que é muito intensa, que é muito inventiva. E essa temporada tem mostrado isso com um poder de adaptação do Ancelotti enorme. O Ancelotti que renovou o contrato, ou seja, o projeto segue tendo nele o comandante. Então vai ser muito curioso. Porém, algumas peças podem se prejudicar. E duas peças brasileiras. E aí a gente precisa entender isso bonitinho. Vou recorrer, como sempre, ao SofaScore e vou deixar aqui o QR Code para você apontar a telinha do celular e ir direto para baixar o SofaScore, que é o aplicativo de placar ao vivo mais rápido do planeta e o melhor de tempo real. Além de ter estatísticas, mapa de calor, comparativo de jogador, enfim, tabelas e por aí vai. Eu uso já desde sempre para me preparar para os jogos, para acompanhar os jogos, nos pós-jogos. Então, baixa o SofaScore. Além aqui do QR Code, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Aqui temos o resumo do Mbappé na temporada, especificamente de Champions League. Ele segue, óbvio, ocupando muito o lado esquerdo, né? Mas não mais como um jogador de corredor. Ele tem jogado muito centralizado nesta temporada com o Luis Enrique. E aí, se a gente fizer a comparação, por exemplo, no mapa na Ligue 1, a gente vai ver, ó, muito preenchido também numa faixa central. Então, de qualquer forma, o que pode acontecer no Real Madrid aqui? Se o Mbappé, assim como fez no PSG, quiser ocupar este lado, ele vai prejudicar o Vinícius Júnior, porque aí vai ser um ou outro. Porém, o Mbappé jogou com o Neymar e funcionou com o Neymar em vários momentos, cansou de receber assistência do Neymar, o Neymar sendo um cara aqui da esquerda para dentro, e o Mbappé mais centralizado, ele foi 9, né, em vários momentos no PSG. Não gostava, preferia ocupar aqui o lado esquerdo, aos poucos ele foi reocupando esse lado esquerdo, jogando o Neymar de volta por dentro, mas eles se entenderam. O Vinícius Júnior não tem a característica de jogar por dentro. Ele não é esse playmaker que o Neymar pode ser, que o Messi é, que outros caras que podem ser pontas e podem jogar no meio são. Então, o Vinícius Júnior, o melhor Vinícius Júnior, é essa flecha pela ponta e pisando muito na área, que tem feito isso com o Ancelotti cada vez mais, e os números mostram o Vinícius Júnior cada vez mais mortal. Então, a coexistência do Vinícius Júnior com o Mbappé seria com o Mbappé caindo mais pelo centro e o Vinícius ocupando o lado esquerdo. E aí você impacta hoje no Bellingham, certo? Porque o Bellingham voltaria aqui ou para ser um ponta de lança ou para ser um oito, um segundo, terceiro homem de meio campo. Obviamente, isso vai depender do Ancelotti. Hoje, ele é um jogador com total liberdade para pisar na área e sair dela. Com a chegada do Mbappé, pode ter um impacto no Vini e pode ter um impacto no Bellingham. E aí, sem dúvida nenhuma, vai ter um impacto no Endrick. Porque o Endrick também chega no meio do ano, pode ser que cheguem juntos, né? Mbappé e Endrick. E aí o Endrick, ele é um cara que ou joga aqui do lado direito, jogou várias vezes no Palmeiras e acho que funciona, pode cair pelo outro lado também, mas fundamentalmente é um jogador de centro com alguma liberdade. E aí, nesse momento, já chocaria com essa versão insana do Bellingham. Com o Mbappé desembarcando lá, o Endrick, obviamente, perderia minutagem, se é que o plano do Real Madrid é tê-lo no time principal logo de primeiro impacto. Pode ser que ele faça como fez com vários nomes. Inclusive, fez recentemente com o Brahim Dias, de emprestar para o Milan e tal, e o Brahim Dias voltou melhor do que foi. Alguns foram emprestados e nunca mais voltaram, né? O Odegaard, por exemplo, acabou não funcionando no Real Madrid, depois foi se encontrar no Arsenal. O Renier acabou não funcionando no Real Madrid. Assim, tem vários exemplos. Tem exemplos de caras que chegaram e jogaram logo, caso do Vinícius. Tem exemplo de cara que chegou, demorou a se adaptar, mas funcionou. Tem caras que foram emprestados, tem caras que já chegaram titulares. Então, assim, tem N exemplos. Vai depender muito da demanda do momento. Mas, em uma primeira análise,
a chegada do Mbappé, ela mexe um pouco com o Endrick. Acho que não vai mexer tanto com o Vini, porque tem essa versão do Mbappé por dentro, e o Mbappé pode funcionar assim. Inclusive, eles podem trocar em alguns momentos. Então, acho que o Ancelotti faz isso sem nenhum problema. E o Vini já se mostrou um cara com uma adaptação enorme a essas novas estrelas, né? O Bellingham chegou lá, mas o Vini não recuou em um palito o seu protagonismo e segue sendo um jogador super importante para o Real. Tem um ponto que o Squawa mostra aqui, que é com a chegada do Mbappé, ou a iminente chegada do Mbappé, o Real caminha para ter aí talvez o trio mais mortal do mundo, né? Com um jogador que joga da direita para dentro e joga por dentro com uma facilidade enorme para criar espaço, para achar passe, com um velocista inventivo, matador, mortal e muito habilidoso, que é o Mbappé, e o Vinícius Júnior, que dispensa de uma intensidade, de uma aceleração, de uma insistência, de uma habilidade, também de um poder de decisão assustadores. Assim, se a gente olhar aqui esse mapa das valências ofensivas, eles têm números e desempenho muito bons. Eles só vão ter aqui o índice baixo, quase nulo, dos duelos aéreos ganhos, né? É basicamente irrelevante aqui. Mas em todos os outros índices, a exceção aqui da posse de bola vencida no terço final, e aqui vai muito de disputa, você tem índices ofensivos muito intensos. Isso sem contar, que é o que lembra aqui o próprio Squawka, o Bellingham, que também é outro com duelos aéreos ruins. Assim, o jogo aéreo do Real Madrid, ofensivamente, tende a ser discreto com essa galera. E aí depende de defensores e outras figuras. Mas não é o forte do Real Madrid, não é um jogo aéreo, e nem vai ser com esse trio ou com esse quarteto. Porque aí, de fato, eu acho que você caminha para ter o quarteto mais poderoso do futebol mundial, com todas as características que se imaginar, menos o jogo ofensivo aéreo. Mas todos os outros, assim, drible, velocidade, passe, associação, poder de decisão, finalização, sabe? Jogo vertical, jogo associado, tem tudo. Então, assim, o Real, ele vai para uma prateleira que, assim, é difícil imaginar. O Real, ele já tem a prateleira só dele, né? Mas ele lapida essa prateleira de uma maneira, assim, assustadora. De novo, podem ter problemas com essa eventual ida do Mbappé? Pode. Mas, cara, os benefícios são loucura. E a mentalidade do Florentino sempre foi: os melhores passam por aqui, em algum momento. O Real é o caminho dos melhores. E tem sido dos futuros melhores também, né? Porque o Real tem contratado jogadores cada vez mais novos. Tem um time aí para 6, 7, 8 anos, porque é muito cara novo. Está tendo uma renovação, óbvio, mas o Florentino já faz isso desde o Casillas, com uma excelência e com resultados. Às vezes com alguns arranhões, mas pô, de lá para cá já saíram Casillas, Casemiro, Sérgio Ramos, Cristiano e vários outros, Marcelo, e o nível de competitividade é loucura. E com esses caras, então, vai ser uma insanidade. Eu espero só que, de novo, os brasileiros, eles vão ser impactados de um jeito ou de outro, mas eu espero só que não atrapalhe, porque pode ser ruim para eles em algum ponto, e acaba sendo ruim para a seleção também, né? De um jeito ou de outro. Mas aguardemos.